Salve galera, bem-vindos a 4D Garage. Vou mostrar para vocês mais um trampo feito por nós hoje. Vamos fazer ainda esse trampo. É no Nissan 350. Vamos fazer um escape e eu vou mostrar para vocês como que vai ser. Não perca esse projeto, acompanha, segue nós aí e vamos ver como vai ficar. Então galera, esse carro, a gente já fez uns trampinhos nele, já veio aqui, a gente já fez um trabalho nesse carro. Fizemos no Santo Antônio, já vou mostrar para vocês. E agora ele veio pra gente, para nós fazer um escapamento. Ele já tinha saído dos pós-catalisador, né? Já tinham arrancado. E agora vamos fazer o escapamento. Vamos fazer um Y de 2,5 até o meio com um abafador. E o final a gente ainda está decidindo, a gente não, o proprietário, se ele vai fazer ponteira dupla, que ele tem saída aqui, ó, tá? Com a ponteira dupla, para usar 2 abafador, ou se ele vai usar só um de lado, com um abafador no final e um no meio. Vou mostrar para vocês o Santo Antônio que a gente fez. Agora é legal de mostrar porque tá pintadinho, já tudo acabado. Vocês verem como que ele fica depois prontinho, pintado. Agora é legal pra gente mostrar também, ó. Esse Santo Antônio ficou bem coladinho, cara, bem coladinho o arco. Ficou bem juntinho, ficou bom pra caramba. As sapatas, ele pediu umas sapatas bem grandes para dar a volta no Nissan, porque aqui quando te abre os pontos, abre os pontos, é perigoso a caixa abrir. Então ele pediu pra gente fazer umas sapatas bem grandes. Por isso você vê essa chapona aqui, ó, dobrada em volta. E é isso aí. Vamos pra cima, vamos pra mais um. Quando tiver no meio do percurso, eu vou mostrar pra vocês o trabalho. E aí tiver pronto, finalizado, a gente vai funcionar isso pra você ver. Então não perca, acompanha nós. Galera, escape do 350Z na metade do percurso, como eu falei pra vocês, aqui ó, metade, meio a meio. Aqui ó, a gente vai instalar um intermediário e aí vamos dar continuação pro final. Vamos mostrar pra vocês a peça fora, pra vocês verem como que ela ficou. Fora dá pra ver mais detalhado, a solda, pra vocês verem como que ela fica. Muito mais bonito. Vem ver aqui ó, pra vocês verem. Dá um zoom aqui nessas soldas. Top, né? Show de bola. E galera, até aqui tem uma certa dificuldade, porque centralizar os Y, fazer as peças umas bem próximas da outra, bem parecida, então tem esse certo ponto de dificuldade. Mas nenhum bicho de 7 cabeças, né? Não é uma construção muito difícil de fazer, é um pouco mais comum para nós. Só tem essa dificuldade que é para
acertar, deixar um lado bem próximo, bem parecido um com o outro. Que tá os flexíveis, vamos fazer um suporte depois deles, porque eles, né, movimentam junto com o motor tem a vibração. E instalar um intermediário de 3 polegadas, como vocês perceberam aqui é um pouco maior, 3 polegadas, aqui é 2,5 e 3. E dar continuação para o final, 3 polegadas também. Acompanha aí para vocês verem como que vai ficar. Bora! Galera, mostrar pra vocês mais um finalizado, galera. É o nosso lindo 350Z, galera. Esse carro veio pra gente fazer o escapamento, como vocês viram no vídeo. A gente fez o escapamento de 2,5 polegadas, fizemos um Y, 3 polegadas e um abafador no final. E, posterior a isso, fizemos uma Best Bar no final. Tiramos o para-choque, construímos a Best Bar, pintamos bonitinho. Quando você coloca o para-choque, ele faz uma volta por baixo. E nessa volta, ela pega na Best. O proprietário vai cortar o para-choque para deixar a ponta da Best, que é onde a gente levanta o carro. Para quem não sabe, a Best é a parte estrutural atrás, onde primeiro ela recebe uma pancada, se for na batida ali, pega primeiro nela, ou serve também para ajudar a levantar o carro, fazer um manuseio mais rápido na corrida. Como é carro de drift, você tem que estar muito trocando roda, pneu, pá e tal, você fica levantando pela caixa, levanta um lado, levanta o outro. A Best Bar ajuda muito nisso daí. Você levanta nela atrás, já levanta as duas rodas, ou na parte dianteira, pega uma parte estrutural da Best, já levanta a dianteira, troca as duas rodas também. Nesse carro a gente não fez a dianteira, só fizemos a traseira. Vou mostrar pra vocês, vou primeiro ligar o carro, vou mostrar pra vocês o ronco lindo que ficou, depois eu mostro a Best Bar lá no final, já vai estar vendo ponteiro, abafador, tudo já junto, incluso, maravilhoso. Lindo, hein, galera? Top! Galera, a gente já ligamos esse carro, já deixamos ele esquentando um pouquinho. Vou só esperar o cold start e aí já vou funcionar ele, dar uma acelerada nele pra vocês verem como que ficou o ronco. Top! Ficou louco! Pensa no carro que eu queria ter na garagem da minha casa. Pensa! Lindo, né, galera? Então, galera, aqui usamos um abafador Bang & Olufsen, ponteiras de 4,5 polegadas. Aqui a Best Bar, que eu falei pra vocês que a gente construiu. Aqui é onde eu falei pra vocês que a gente levanta, pau e tudo. E aí, quando a gente coloca o para-choque aqui, ele iria bater aqui, sabe? Nessa parte aqui, ó. Aqui iria encostar, o abafador também. Então ele vai encaixar o para-choque e vai cortar o para-choque aqui, ó. O para-choque aqui. Então ele vai ficar mostrando essa parte inteira. O abafador, a Best Bar vai ficar mostrando. E lindo ficou. Lindo, ronco, maravilhoso. Galera, mais um carro finalizado na 4D. Se vocês gostou, comenta, compartilha. E galera, qualquer dúvida, entre em contato. Mais um projeto finalizado, vamos pro próximo. Marcha!